E eu morro de medo. Nem saio de casa, né? Só fico aqui porque eu tenho medo de pegar ou também passar pra eles, entendeu? Tenho medo, foi chocante. Eu não vejo a hora de acabar isso. Assim, faz uns 10 anos já acho que eu fiz ele, nunca consegui reformar. Ah, ele é feio, tá. Tá mofado, tá. Sem azulejo, sem piso, só tem vaso, chuveiro, água. Tá sem pintar, não tem nada. Tá feio, né? E agora, graças a Deus, né? Vai melhorar muito. O objetivo do projeto é promover soluções em comunidades e periferias de acesso à água, saneamento básico e higiene. Nós queremos beneficiar as famílias através de melhorias habitacionais que visam mitigar a propagação do coronavírus e eliminar outras doenças que estão no ar das famílias. Através da reforma nos banheiros, na colocação de uma bacia, de uma pia, instalação de um chuveiro, abrir mais um vitrô para melhorar a circulação do ar ou até a colocação de uma caixa d'água, você permite que a família tenha mais dignidade para sua limpeza, ela tenha segurança caso falte a água e ela consiga também higienizar melhor o ambiente. Eles quebraram a parede, porque a parede não tinha reboco, era só um tijolo, e tiraram a descarga velha que tinha. Colocaram piso, pintaram o telhado, colocaram luz que não tinha, colocaram a descarga que não tinha, o vaso sanitário eles trocaram. Uma coisa que não fazia era usar o banheiro, tinha que encher o balde pra jogar no banheiro. Escovar os dentes tinha que ser no chuveiro e lá fora no tanque. Eu agradeço muito, muito mesmo, porque isso mudou a minha vida, dos meus filhos, bastante. Estou muito feliz mesmo. Toda hora eu tenho que estar vendo pra eles não estar no banheiro bagunçando. Porque não tinha pia, agora tem, agora eles querem ficar na pia. Entendeu? E pra ver eles assim pra mim é muito bom também. Eles felizes já faz a minha felicidade também.